Gravar um videozinho aqui, ó. Andando de buzz aqui, geral, ó. Aqui na sala tá o Alex. GSA, salve, salve, Alex. Ua. Tá ali atrás ali de buzz também. Aqui no Discord também, ele Marujo. Salve, Marujo. Opa, salve. Você tá bom? Marujo tá rodando. Pra onde, Marujo? Lá pra cima, né? Rapaz, indo lá pro Oriente Médio, lá, pra aquela área de lá. Primeira vez que eu tô indo lá. Ah, com Deus e cuidado, hein? O negócio lá é meio embaçado, hein? É, a chapa tá quente pra lá, né? Mas vai dar certo, vai dar certo. Passa aí, Alex. Vou mostrar o buzz do Alex aqui pra vocês. Do Balkans. Estamos saindo aqui de perto de Podgorica. Estamos indo para Sofia. A gente vai cruzar aí as duas DLCs, né? A DLC do Balkans e a DLC do Mar Negro. Vou travar um trechinho pra vocês aí. Tem uma estradinha bem legal ali para frente. Nós vamos ver o Alex lombando. É esse da esquerda aí, Alex? É, não é? É o da direita. Da direita? Ah, não, é da esquerda, é da esquerda. Da esquerda, tem meio tanque ainda. Pé da ladeira, ele baixa a velocidade e passa assim. Ah, é porque tem essa rotatória aqui, ó. Marcar um farming, hein, Alex? Ô, oh, velho, não fala não. Jogar um cut farm. Tô no mesmo save ainda ou zerou? Ah, os meninos estão em outro mapa. Eu não tô no servidor mais, não. Eles mudaram de mapa, eles foram pro Turinja, depois foram pra um outro.
Depois voltaram pro Cut Farm e agora estão em outro, diferente. Ah, né, mas ainda pra mim não. Eu gosto de estar num canto só. Eu gosto do Cut Farm. Não. Porque você perde um tempo. Ainda mais eu que gosto de mexer com paisagismo, com esses negócios. Eu acho que ainda tem aquele save ainda. Só que o legal é começar de novo, né? Sim, sim, rapaz. Falando em começar de novo, cadê o Rojas, André? Sumiu. O Rojas tá passando mal já tem uns 20 dias, bicho. Vixe. Tá gripado. A ele, que a esposa dele. Que até o do canal sumiu. É, não tá conseguindo fazer live, né? Virose braba, mano. É, meu filho, o negócio lá do Brasil tá feio, viu, Alex? Falar em virose, tem até que renovar minhas vitaminas, comprar de novo. Brasil, tem lugar lá que tem 200 dias que não chove, bicho. O trem tá feio, velho. Lá no Rojas, esse dia, pra você ter ideia, a umidade relativa do ar chegou a 10. Tem noção de desse, bicho? 10 de umidade relativa do ar. É. Que chove bastante, tem um caso de tempo já que não chove, cara. É só queimada. O dia inteiro varrendo escadas cheio de cinza. E tudo enfumaçado, né? Fumaça e. Pô, e suja tudo, cara. Cinza pra tudo quanto é lado. Onde você mora? Moro em Nova Friburgo, Rio de Janeiro. Região serrana. É quente, né? É, aqui é frio, né? Aqui é serra. Mas mas também não é mais o frio de antes, também já não tem mais, não. Né? Tem uns períodos bem frios, mas já não é mais como antes. Mas aqui foi uma área que sempre choveu muito, né? Inclusive, né, a gente teve em 2011, né? Aquela tragédia aí por causa de chuva. Mas tem um bocado de tempo que não chove aí, tá esquisito. Nariz sempre seco, toda hora pingando soro. Eu que tenho filho pequeno também vive doente, é complicado. É, tá difícil. Depois vocês assistem um podcast do Podpah de ontem. Do Lito mais aquele Serjão. 48 minutos de live. É, aos 48 minutos de live. Assiste a partir de 48 minutos de live. Eles começam a debater lá uma notícia que foi feita um tempo atrás. E aquele Serjão lá que mexe com aqueles negócios lá do espaço lá, ele falou que é verdade, bicho. Que daqui a 50 anos, bicho. 50 anos, cara. Tem cidade do Brasil que vai ser difícil de se morar. Acredito, cara. Assista uns vídeos dele aí, tu fica até meio assustado com as notícias que vem. O trem tá feio, bicho. Livezona, bicho. Muito massa, viu? Podcast de ontem. Ah, cara, eu gosto de assistir quando eu boto uma viagem longa assim, que eu não tô em Discord, nada, eu boto no YouTube rodando e vou viajando e ouvindo. Também faço isso. O Alex, o volante aqui é gostoso demais, viu, Alex? Você tá doido, velho. É outra pegada. Novo, um esportivo agora, né? Só que o tamanho já muda, né, Bruno? Nova, é outra pegada. E esse último que eu comprei agora, vermelho, ele é anatômico, velho. Então, tipo assim, você coloca a mão, tipo, tem um lugar pra você colocar a sua mão, sabe? O seu dedo. Massa demais. Aquele outro tu não gostou muito, não? O outro maiorzinho? Aquele outro é legal, velho. Só que ele é muito... Como é que fala a palavra? Convo?
ele é muito profundo, sabe? Ele não é reto, não, sabe? Aí ele ficou muito grande, porque o meu volante já tem o alongador por conta da chave de seta, né? Aí eu vi um vídeo mostrando que fica, né, fica longe mesmo do... Talvez seja ruim até pra estrutura aí, né, cara, do Logitech, né? Muito peso pra cima, né? Eu não gostei muito, não. É cara, legal, sabe? Gostei de dirigir com ele, mas esse outro que eu comprei agora, ele é mais retinho, sabe? Pô, mas muito gostoso mesmo. Eu tava com um G29, né? Eu comprei, isso deu ruim. Aí acionei a assistência, né, da Logitech, falando nisso, foi excelente, muito. Muito massa, né, velho? Eles mandaram. É massa. Eles mandaram 23 pra mim, cara. O G923, né? Aham. É. Gostei, tô gostando bastante, cara. Do Xbox aqui, que tem mais botãozinho, tô gostando. Tu teve que devolver o outro? Rapaz, eles pediram pra eu devolver pra loja. Incrível que pareça, porque como era um representante deles. Mas quase que eu fiquei, achei que eu ia ficar com os dois, cara. Mas tive que devolver. Mas a maioria das vezes, dependendo do problema, não devolve, não. É, não pede pra devolver, não. Eu tive problema aí no side painel. No side painel tem uma sanfoninha na alavanca, sabe? Tipo uma coifa. Quebrou, cara, o negocinho da coifa. Não influencia em nada do side painel. Eu fui abrir um RMA. Falei, queria que vocês me mandassem essa coifazinha aqui pra me trocar. Quebrou. Não tem nem 2 meses o side painel. Tá? É, passa o número dele. Aí passei o número, era o número de série, né? Aí o cara falou assim, você vai receber um e-mail aí nas próximas horas, só você responder o e-mail. Beleza. Até então eu tava achando que eu ia ganhar a coifazinha, né? Ah, bicho, daí preenchi o e-mail, mandei, só pedindo endereço, essas coisas tudo. A nota fiscal do produto. 2 dias depois chegou um e-mail de rastreamento, saindo lá dos Estados Unidos. Porra, vou mandar a coifa lá dos Estados Unidos, bicho. Na hora que eu abri o invoice que eu fui ver, era outro side painel. Mas é, cara, o meu caso aqui, o meu era só o pedal de freio, cara, que ele freava sozinho, né? Então o volante, tudo direitinho, só o pedal de freio. Cheguei a imaginar que ia mandar só um pedal pra mim, né? Já que é separado. E tipo, não pede nada, acredita no que você fala. Você falou que tá ruim, tá beleza. Aí, só que não tinha no Brasil um novo. Aí, mesma história. Aí falaram que iam tentar ver alguma coisa aqui, aí mandaram. Tinha 23 no Brasil, mandaram. Logitech é muito massa a RMA deles, velho. Acho que esses caras não vão sair daqui não, Bruno. Vou passar aqui no cantinho. Ih, bateram até chegar o seguro, polícia. Vai demorar isso aí, viu, Alex? Vou adiantar aqui, meu pessoal. Aí na época, Maruso, todo mundo começou a comprar o side painel também. Sabe a galera que jogava aqui com a gente aqui? Sim. Aí todo mundo começou a comprar, porque eu fico falando dos trem que é bom demais, os caras vão lá e compram. Eu comprei aí do teu vídeo que eu vi, foi a manopla. Eu ia comprar essa da Scania que tem no Mercado Livre. Só que quando você mostrou que tinha aquele botãozinho em cima, eu falei, pô, cara, era o que eu precisava. E não tinha nenhuma aqui assim parecida. Aí comprei. Comprou, né? É massa ali. Colocar o freio motor ali, é muito massa. Pô, no meu aqui eu uso pra ligar, cara, o caminhão que eu não tenho. Eu tenho uma button box que eu comprei no Mercado Livre, do André. É uma caixona que você encaixa o volante certinho. Uh-huh. Ele até tem a chave. Ah, pô, mas a chave ela não é liga e desliga. Você quer ligar, você tem que ligar, desligar e ligar de novo. Ah, entendi. E faz uma barulheira, bicho. Aí eu botei aqui de enfeite, ficou legal. Aí eu uso pra ligar esse botãozinho, mas pô, é muito massa, velho. Legal. Já. Ah, essa button box tem 32 botões, tem um manecozinho. Tipo, de uma forma mais simples. André Button Box. Setup, ele atende bem. André Button Box, não é? Isso. Ele tem várias opções aí. Aham. Legal. Aí na época lá a galera começou a comprar os.
comprou os side painel tudo, bicho, e todo mundo começou a acionar o RMA da Logitech, velho. Aí o Coringa teve dois, o Alex. O Carga teve dois. É, deixa eu ver quem mais que pediu também, bicho. Eu, Coringa, Carga, tu. Você também pediu na época também, né? Foi, e o meu deu mesmo, B.O. Deu mesmo, B.O., não foi? Foi, soltou o negocinho da coisa. Só mandei o vídeo e eles... Não é... Pô, cara... Sei, né, até quanto que vai ficar assim, mas... Apesar que eu acho que no Brasil também não deve ter um número tão gigante assim de usuário, mas... É muito fácil tu enganar os caras, velho. Tu fala que tá ruim, o cara te dá outro, pô. Agora foi a única coisa que deu B.O. meu da Logitech, foi isso. Eu, minhas coisas, tudo era da Logitech. Mouse, teclado, fone. Cara, eu tive o primeiro volante meu, era um Drive Force GT. Esse Drive Force GT, ele rodou, bicho. Ele foi pro LV, do LV ele foi pro... Ah, não lembro, bicho. Ele passou por um monte de gente nossa aqui, sabe? E funciona até hoje o danado, bicho. Mas funciona, cara. Você vê, tipo assim, você vê esses da Logitech aí, esses G da vida. Toda a propaganda em cima deles é em cima desses jogos aí de corrida, né? É só porradão, velho. Só porrada. E aguenta. Aí o cara vem jogar Euro Truck aqui, cara. O cara mexe com a pontinha do dedo pra lá e pra cá. Parece que não vai quebrar nunca. Verdade. Aqui, ele lançar um volantezinho pra gente agora, né? Faltava, né? Poxa, que nem os caras tá lançando aí, pô. Mas você sabia que a Logitech tem uma linha mais top? Não, mas não tem. Eu sei que tem um Direct Drive. É mil libras, já pesquisei já. Só que faltou ele lançar um aro pra Eurotruck, né? Que nem as outras. Ah, não, cara. Mas aí. Aí eu acho que não. Não sei. Eu acho que sim, sabe por quê, Bruno? A maioria dos usuários de Logitech é pra Eurotruck. Pode ter certeza que é pra Eurotruck. Eu vou te falar, eu já não sei muito não, pelo menos aqui, né? Porque a maioria da você acha bem mais vídeo voltado pra jogos de corrida, porque a galera joga muito no console, né? Tanto é que ela tem a linha específica, né, pro Play. Acredito que quando sair o Eurotruck no console... Pode ser que comece a acender uma luz lá. E você viu que a Microsoft anunciou hoje, né, que a Steam vai estar dentro da Microsoft, né? Vai estar? Vai. Ou seja, eu acho que isso tudo é preparação para muito, não só o Euro Truck, sabe? Eu acho que é para muitos jogos que estão só na Steam e que vão ficar disponíveis também para console, cara. Tipo, o COD você já consegue, né? Por exemplo, eu tenho o Game Pass aqui e jogo o COD por ele, né? Pago R$30 aqui por mês e já liberou o COD. E você joga todo mundo, né, cara? Console, Steam, Play, Xbox, joga tudo. As empresas estão tudo se... Como é que fala? Tá juntando, né? Tá virando um aglomerado só. A Games mesmo tá na Steam. Aí já a viu Games também tá na Xbox, né? Na Microsoft, né? Tem. Ela ali, no caso, ela não é completa, mas tem um cadinho de jogo lá já que já faz parte do pacote, pra quem tem o Game Pass. Agora, tem uns, é mais os lançamentos que você compra por fora aí, mas já tem bastante coisa. Esse Game Pass vale muito a pena, cara. É, eu assino o Game Pass, eu tenho ele. Pra quem tem criança, então, você pega um etapinho de jogo ali pra jogar no controle que vale muito a pena. É, Manu joga Pop Playtime e Roblox. É. Ah, e tem uns jogos, por exemplo, eu comprei, eu joguei, né, o COD, agora deu uma parada, mas joguei o COD, que era um 300 pau que tava na Steam, joguei ali, pagando uns 30 por mês, o Diablo. Esse novo que saiu também, que tava caro, joguei de graça. De graça, entre aspas, né? O Forza, né, cara? O Forza, por exemplo. Forza. É caríssimo também, né, bicho? Tá ali também. É, tá. Flight Simulator também já tá ali. Tem muito jogo ali dentro do Game Pass. Eu só sei de um jogo. E o SSDzinho de 2 TB.
Já tive que desinstalar a coisa 1. Desconjuro, velho. Tá doido. É, eu tenho de 1 tera pro sistema e um de 2 pra arquivo. Eu não tenho nem 3 meses, eu acho, com o computador ligado. E tenho a nuvem da ali no Google Drive com acho que 2 teras. 2 teras. Acho que é 2 teras. Aí deve ficar doido. Rapaz, como é que esses caras consomem tanto arquivo assim, hein? É tantos dados móveis. Rapaz, os dados móveis daqui é escroto, filho. Ué, tu... Rapaz, aqui dá pra fazer um CEASA aqui, bicho. É feira que tem aqui. Vai ter muita carga, né? Ave Maria, do CEASA pra essas barraquinhas aqui. Aí tem que ter carga fracionada, que vai passando e vai deixando os sacos. É. Deixa um saco aqui, outro ali. Olha que curva feia aqui, menino. Misericórdia. Sobe aqui com o bitrem carregado aqui do Tonho. Um pack do Crisinho aqui, ó. Você tem que ir lá na empresa que eu te falei, lá de Tirana. Pega uma prancha baixa, qualquer prancha baixa aí, pra você pegar maquinário, sabe? E vai lá na Celer. Celer de Tirana. E me chama pra me ir também, tá? Porque eu quero ver. Entrar lá sem bater nos carros da rua do bairro é quase que impossível, viu? E o ATS, vocês têm jogado? Então, cara, eu tenho tudo do ATS, sempre compro todas as DLCs, mas é um jogo que eu entro lá, eu jogo meia hora e eu canso. Não sei porquê. Ali parece que é muito nichado, né? Não quer que não seja, mas lá parece que é bem mais, né? Como assim? É um grupo pequeno, né, cara? Uma galera que só joga aquilo ali, gosta, não abre nem a brecha. Tipo assim, eu vejo o pessoal do ETS se aventurando no ATS. Agora, o contrário, é difícil. É difícil, verdade. Quem é eurotruqueiro fica aqui, pô. Quem é American Truck fica lá. Parece que é cada um no seu quadrado. Eu não sei, mas porque, eu vejo, cara, a galera daqui se aventura lá de vez em quando, mas não fica. Eu entro lá, eu jogo, sabe? Vou lá ver as novidades, andar nas cidades. Eu acho muito bonito o American Truck. Muito bonito mesmo. Mas eu acho que eu não tenho paciência pra descobrir tudo do American Truck, sabe? Então, é o que acontece comigo. Eu não tenho ainda não. Aí surge uma promoção igual agora tava, tá, acho que ainda tá ainda, com preço mais em conta. Aí eu faço as contas, vou comprar, tem que comprar as DLCs, porque eu vejo um vídeo, fica bonitão, dá boa vontade de comprar. Uhum. Só que eu falo, pô, eu não descobri nem 30% ainda do ETS, cara, eu não vou comprar e vai ficar parado aí. Não vou jogar, velho. Aí desisto. Pois é, eu comprei agora nessa promoção. Lá tem mais DLC que aqui, né? Aí eu comprei, acho que 8, ficou faltando 4. Comprei o jogo e 8 DLC. Você voltou, né? Vai sair... E vai sair agora também, né? Sai esse ano ainda, não sai? É da Grécia, os negócios aqui? Sai. Sai. Acho que vai sair Grécia e o ano que vem vai sair o... A Noruega lá em cima, lá, Nórdico. Nórdico é alguma coisa. Se eu não me engano, a entrevista que ele deu, que eu vi a tradução, parece que ele fala o dia 24 de dezembro. Sai a Grécia e o Volvo 2025. Aí, ó. Esse Volvo tem que sair, cara, porque esse Volvo é o bicho é... Hora, pô. Não lançou até o outro ainda, que tem 22, um... 22, né? É. Eu vou falar com você que quando lançar esse Volvo aí, eu vou virar volveiro, viu? Não vi muito pra você, não. Eu vi os vídeos da própria SCS visitando lá a Volvo e apresentando o Volvo lá do American Truck. Não sei se vocês chegaram a ver esse vídeo. Não. Cara, é muita tecnologia embarcada num caminhão só, bicho. O caminhão, ele tem um sistema na grade dele lá embaixo que
você vai mexendo ali no painel ali, ele vai ganhando a altura de acordo com a estrada para economizar combustível, para se adaptar às curvas. Cara, é muito louco, cara. É um negócio muito doido, cara. Eu particularmente até gosto mais do motor da Volvo, só que pô, quando eu vou jogar aqui, eu acho ele muito seco, muito simplesinho, cara. Esse, qualquer outro caminhão aqui dá de 10 nos Volvos aqui, cara. O Volvo ele é muito beleza, bonito, né? Pessoalmente, sabe? Dentro do jogo ele é muito sem graça. É. Não, o Volvo ele até por fora no jogo, né? De pintura e tal, ele fica feio, bonito. Agora por dentro é muito simplesinho. Eu acho muito feio dentro do jogo. O Volvo, pra você ter ideia, aquele Volvo 2009 ele é mais bonito que esse Volvo novo que tem dentro do jogo. Mas é, ele tem mais... Tem mais coisa pra ele, você acha mais mod pra ele. É. E aquele volante. Até o. Aquele volante. Original aí, né? Aquele volante do Volvo que parece uma testa gigante. Não, bicho, aquele volante é feio demais, bicho. Aquele volante é feio demais. Ele toma 30% da tela quando você tá jogando com ele. 30% é só a testa do volante. Um volante feio do caramba, viu, bicho? Eu tô acostumando a jogar agora sem o volante, né? Aparecendo. Tô gostando. É bom, viu? Você agora até a DLCzinha. Você chegou a ver aquele negócio que eu postei lá da inteligência artificial? Vi. Cara, aquilo ali é massa demais, bicho. Se você quiser aí, clica duas vezes no meu nome aí pra você ver. Eu tô jogando aqui com ela. Cara, é melhor do que os três monitores, pra você ter ideia. É, eu jogo com meu monitorzinho aqui de 27 polegadas, né? Fica menorzinho. Ah, eu tô pensando nisso aí. Agora, o ideal seria ter uma webcamzinha, né, cara? No celular acho que não fica tão legal não, né? É bom ter uma webcam. Compra uma Logitech pequenininha aí de 720. Não. Vai de boa. Vou dar uma sondada nisso aí pra ver se... Porque você esquece do mouse, sacou? Você não fica... É, eu fico no mouse, pra olhar pro lado. Não, você esquece isso, bicho. Eu tenho 6 botões aqui no volante configurado de câmera. Tem dias que eu não uso eles. Você chegar numa esquina, você ficar olhando pra um lado e pro outro, sabe? Cara, com o olho, cara. Você gira o olho pra um lado, gira o olho pro outro, bicho. Você consegue ver do outro lado. E ela fica muito sensível, assim, de ficar balançando toda hora, não, né? Não, aí você pode regular. Clica duas vezes no meu nome aí pra você ver. Ah, mas você tá com um monitor só, né? Eu tô com um só. É. Senão não dá pra você ir assistindo aí. Tipo assim, eu ajustei aqui a minha aqui, eu deixei ela menos sensível, sabe? Quando você tá dentro da cidade, eu reparei que você fica mexendo muito, porque a gente fica olhando muito detalhe dentro da cidade, né? Sim. Agora, quando você pega a estrada, igual a gente tá na estrada aqui agora, cara, é igual a visão desses caras que gravam vídeo aí de caminhão, que eles colocam a GoPro na cabeça. Sabe? O cara olhou pro lado, você tá vendo tudo que você tá vendo. Vai, tô vendo aqui. Tá. Ó, pra você ver aqui, ó. Eu olho pro lado aqui pra ver se vem carro lá, ó. Ao mesmo tempo eu posso olhar aqui o GPS. Tudo sem encostar a mão no mouse, sem mexer com botão nenhum, cara. E sem acessório, só a câmera. Sem acessório, ela responde bem, né? Exatamente. É porque eu vou te falar, eu jogo aquele retrovisorzinho digital, né? Do lado direito. E, pô, tipo, ele ajuda, mas, pô, é feio pra cacete. Aqui, tem a versão teste desse negócio. É, eu baixei a teste, né? Ele dá, parece que 48 horas de jogo, a Tina, coisa assim. Teste? E como é o preço dele? 29 dólares. Na Steam do Brasil tá 80 e poucos reais. 80 e pouco? É. Aí, ó, tá mais barato. Ah, vou ver isso aí. Vê agora quanto é que ele tá. Rapaz, eu entrei agora no período de rematrícula de escola aqui, eu tô ficando doido já. É o que, Alex? Vou parar pra dormir aqui já. Parar pra dormir no jogo ou pra dormir na verdade? Os dois. Eu tô agendado com uma princesa ali, uma rainha, sabe? Tomar. Acabei de olhar aqui, ó. Vou tomar tá uma 88,99. Ué, doido, é Bruno? Sai de baixo. Passou de 10 horas, a mãe já acorda os 11 já. Passou de 10 horas aqui. Vou até meia-noite e meia, uma hora ali, tomando uma cervejinha com a rainha.
Putz, é mano. Mano, mas esse aí com três telas não fica. Não fica meio estranho, não? Você já tem a visão toda, né? Não, eu não tô usando as três telas aqui, eu tô usando um monitor só. Ah. Entendi. Aqui é um monitor só. É melhor do que as três telas, pode falar a verdade, tá? Agora que eu compro a TV mesmo. O que, que eu tava pensando? Comprar um ultra wide desse aí, aqui no Brasil tem de 34 polegadas, você acha aí até uns R$2.000. Compra uma TV, velho, melhor. É agora com retes alto, 4K. 4K não, é com cuidado com TV. Alto. Cuidado com TV, porque TV não vai te entregar uma resolução muito boa de monitor, não, hein? Não, é o que eu tô dizendo. 4K com retes alto, 120 Hz, 4K. E se for mini OLED ou mini LED, melhor ainda. Mas aí é muito caro, Alex. É, aqui. Mas um monitor aqui é dá 2000. 4 pau, pô. Mas uma TV dessa aqui dá 4 pau, pô, fácil. Não compensa, não compensa. Vê uma TV 4K. Mas um monitor bom aqui no Brasil é 4 pau também, viu? É. 4K é 4 conto. É, eu tenho o meu quarto monitor aqui, né, de cima, que é um Asus. Quando eu comprei ele. Aqui eu paguei 146 libras, se eu não me engano. Na época o Luciano virou pra mim e falou assim, Bruno, sabe quanto custa esse monitor aqui? Eu falei, quanto? R$3.000. Eu falei, não, não pode ser, cara. Não pode ser. Não tem lógico um negócio desse, não, cara. É, eu tava pensando nesse monitor, até Samsung, de 34 polegadas, com ultra-wide também, então já dá um campozinho melhor. E eu boto essa webcam com essa tecnologiazinha aí, eu acho que vai ficar legal. É massa, viu, velho? Ó, qualquer monitor aqui, Quad HD, não é nem 4K. Quad HD aqui no Brasil é 2 conto. E de marca White Label, que você não conhece a marca, tá? Essas lojas aí compra na China, bota o nome delas e pronto. Isso, exatamente assim. É 2,5. Um Quad HD. Asus, pronto, achei o vídeo que eu queria aqui. Vou lhe mandar um vídeo aqui no Discord. Mandar aqui pra você. Os meus três aqui é de marca branca também, sabe? De uma crua, se eu não me engano. Mas é topzera. Inclusive, até o Alex, eu tava até falando isso com o Alex um dia. Você olha ele na Amazon, ele fala que ele é 2K, né, Alex? Ou é quad, quad sei lá. Na hora que você liga ele aqui na placa de vídeo, ele dá 4K. Ele tem resolução de 4K. Mas pega no Eurotruck, já pega o 4K? Pega, pô, oxe. Pega. E perfeito, viu? Você consegue ver se o parafuso é fenda ou Phillips. Aí. E quantas vezes a chave de fenda já encostou lá dentro. Aqui tem um monitorzão da Asus, o Alex já entregou dele. Lembra, Alex, aquele de 40 e tantas polegadas da Asus? Uhum. Aquele é bonito, viu? 500 moedas aqui, bicho. Oxe, 500 que é 40. É mil e tanto. Não, 500 e poucas moedas. Acho que é 550. O grandão. 560. O grandão. 43 polegadas. Ah, o de 43 é. Já entreguei vários dele também, viu? Ele entra num preço bom nos Prime Day, viu? Vai ter Prime Day agora, dia 8 e dia 9. O de 42, se for 4K, é 1.300 pontos. E se for... E tem um de 48 polegadas, que é mais caro ainda. É muita grana. É, vamos esperar agora mês que vem. Mês que vem não, novembro, aqui tem a Black Friday, né? Vamos ver se... O da Gigabyte é mais barato. Quanto será que é um monitor desse lá no Brasil, hein? Uns 14 10 mil? Hã? 14 mil. 14? Doida. Absurdo. Promoção. Preciso de promoção. Promoção. É 14. Aqui, é 14.999, né? Mandei um vídeo lá no Clube Game Master. Vocês estão lá, né? Eu tô. Tá subindo agora. 65, 70, 80. É o que? Sobre monitor versus TV?
Não, é pra vocês ver a imersão que esse cara tá tendo aqui. Ele tá com a TV, agora a TV do cara é top, né? É OLED, 4K, LG, aquela LG OLED. Olha a imersão que esse cara tá tendo, bicho. É o do VR, vale a pena, cara? Eu vi uns vídeos legais aí, mas acho que... Não, acho que senão você vai ter dor de cabeça. Oh, literalmente, VR é aquilo, você tem que experimentar. Porque o que acontece? Tem gente que não se dá bem, que fica tonto. Você é uma adaptação, sabe? Pô, aqui em casa não dá, cara. Nem Alex, toda hora. O problema do VR, sabe o que, que é? É que quando você coloca o VR no seu rosto, acabou, chefe. Você não vê mais nada. Você não vai ver botão de botão box, você não vai ver nada, bicho. É nada. Você só vai ver o VR. Agora imagina você jogar 4 horas de Euro Truck no VR. Você tira, você sai. Eu acho muito massa. Quando eu fui lá na análise informática, cara, eu joguei lá com o VR. Achei topzera demais, cara. É a mesma coisa que a gente tem aqui nesse negócio aqui, dessa inteligência artificial aqui, só que através do óculos. Acho muito massa, muito top. Porém, velho, ficar com aquilo na cara, velho, o tempo inteiro aqui não dá certo, não, velho. Você não vê mais nada, né, bicho? Você não vê mais nada, você não vê mais nada. Tu quer encostar, quer ver um negócio do Discord, quer fazer um negócio, outro, não dá, velho. Quer olhar alguma coisa no celular, sabe? Não vê nada. Viu o vídeo que eu mandei lá no grupo? Eu vi. Isso aí que eu quero, mano. Quero nessa pegada aí. Boa noite, boa noite. Boa noite. Como é que tá aí, Bruno? Também. Tentar baixar esses mods aí pra nós rodar aí depois aí, qualquer hora aí, hein? Boa, garoto. Galera, boa noite. Bruno. Já me fui, viu? Falou, e essa galera. Live aí? Tem alguma previsão pra rolar? Qual live? De quem? Você chegou a botar lá no grupo, pessoal votar, mas acho que não deu, né? Ah, do... da Master, né? Ia ser do evento, é. Vamos fazer semana que vem. Essa semana eu acho que não vai dar não, que eu tenho compromisso no sábado. Mas... semana que vem a gente já começa já. Eu não sei se é padrão, mas essa situação que você botou de votar é massa, cara, porque... É muita... Cada um tem um compromisso, né, cara? Aí complica, né? É, aí, assim, realmente... é pra sentir o termômetro, né? Pra saber quantas pessoas, mais ou menos, ali tá disponível naquele dia, sabe? E pelo menos ali você tem a garantia de pelo menos conseguir o maior possível, né? O maior número de gente possível. Quem não puder, não dá, fazer o quê? Mas pelo menos a... Mas deu mais na sexta-feira, né? Deu mais de sexta. Na sexta, né? O nosso comboio de sábado aqui, eu e o Rojas... Tem muitas semanas já que a gente não faz, sabe? A gente tá até precisando voltar a fazer, mas o Rojas tá mal de saúde lá. Eu tenho que trocar de caminhão aqui primeiro, que vocês fazem às vezes umas carguinhas pesadas aqui com esse aqui do Safe Simulado, tá? Manzinha massa, moço. Eu vou te falar, eu gosto de rodar com ele, cara. Eu acho o painel dele bonito, legalzinho, mas... É porque esse aqui, né? Esse tá fraco, né? Mas ele completinho é legalzinho de rodar, cara. Ele é. Ele tá trocadinho. O painel dele é muito massa. É massa, pô, você vê tudinho, cara. Ele e o DAF, pra mim, em termos de. Nenhum da Scania você vê com tanta clareza assim os detalhes no painel. Aham. Uhum. Esse DAF novo, cara, esse DAF agora que foi atualizado, versão 2025. Tá lindo, viu, bicho? E o painel dele tá muito intuitivo, sabe? É, esse aí não vinga não. É o DAF novo, só que agora ele tá com alguns opcionais do DAF 2025. Tem um caminhãozinho que fica ali no painel, que tem os sensores 360 no caminhão. Então, por exemplo, você tá aqui na pista, aí você deu seta pra esquerda. Só que tem carro na sua esquerda, ele vai acender uma luz do lado que tem o carro no painel ali. E vai emitir um apito sonoro pra te alertar que tem carro do seu lado. Eu já joguei com isso aí, mas era um mod. Esse aí deve estar melhor, né? Como você falou, também é 360, né? É, isso é 360. Ele mostra exatamente onde é que tem o veículo, sabe?
Seu Safa, já bati. Esse man aqui tem um sensorzinho, né? Mas ele não pega tudo, não. Já bati já de não estar aceso e o cara tá lá. O cara tem uma moto. O freio estacionário dele também é. Já é no plug, né? Não é mais no manel. É aquele botãozinho que você. Ele cai no caminho. Caiu. Eita, tenho que aprender, viu? Dar de ônibus, tomei muita multa. Tá fincando o pé aí, filho. É, ei, o freio dele é diferente demais, pô, não freia não. Não freia não. Tem que... Não freia não. Acaba tem que segurar o bichinho. Põe no painel, lá, o meu lá, tá vendo lá? Eu coloquei a velocidade no painel. Também tá tomando alguns danos, né? Quando você passa por uma cancela, ela fecha antes do reboque lá atrás passar e aí dá um danozinho. Meu Deus, não. Deu não? Tomei não. Dois. Mas é top esse ônibus, viu? Banheiro e comprar coxinha, vê se pode. Aí. Olha os banheirinhos ali, que massa. Vou ver enquanto eu fiquei no prejuízo nessa viagem. Prejuízo, homem. 1.600, tô dando assim. Comprar meu caminhãozinho. Compra um DAF. Esse. Agora no ônibus aí, na VTLog, ele pega como se fosse um caminhão ou ele tem alguma coisa específica para um ônibus? Como assim? Talvez com relação ao consumo. Isso aí, esse mod é o quê? Ele vem do zero ou ele vem. Ou ele pega um caminhão e modifica? Aí você tá fazendo pergunta difícil, hein? Não, eu acho que eles modelam do zero, pô. Motor, tudo. É, eu acho que esse ônibus aqui é do zero, porque ele é muito perfeito. É, ele é modelado do zero aí. Dá um trabalho. Tu viu aquele post lá que eu lhe mandei, Bruno, do fórum lá, da SS? Aham. Do cara da Scania? Pô, tá, vai bonito, ficar top aquela Scania, ó, velho. Cara, você tem 2 anos trabalhando naquele mod ali. É isso. É sobre isso.